E aí pessoal, São João dormiu e São Pedro acordou, né? Hoje o rancho Umbuzeiro está na expectativa, as comemorativas já, o São Pedro, né? Chegou, hoje é véspera de São Pedro. Aí a gente tá por aqui hoje no rancho, reunido os familiares, né? No caso, meus familiares estão hoje aqui, a molecada aí brincando, né? Ô, danada. Molecada estão brincando. Hoje eu vou apresentar aqui a fogueira que vai ser hoje no rancho. Ó pessoal, pra vocês verem aí, eu aumentei aqui o pai tá aqui do rancho, né? Ó. E aí, plantar umas palmas. É isso aí, vamos que vamos. E ali tá os familiares, estão reunidos. Um vidinho pra mostrar aí pra vocês. O capizinho tá bonito. E aqui ó, já tá tudo enfeite. À noite tem fogueira pra nós, viu? No rancho Umbuzeiro. Ó a fogueira que foi feita. Não bota a mão aí não, senão tua mão vai rolar e tu vai se machucar. Aí ó, plantaçãozinha de milho. Não bota a mão na roda não, viu? Vou pegar, Danilo, vou pegar! É isso aí. Dá a volta! Vou pegar ele! Vai no meio! E à noite tem fogueira aí acesa, se Deus permitir. No rancho Umbuzeiro. É isso aí, pessoal. Isso é só mais um vidinho aqui para deixar registrado, né? Aqui no rancho Umbuzeiro. Essa véspera de São Pedro, né? São João dormiu e São Pedro se acordando. E o pessoal estão por ali. Então, expectativa para a noite. A gente acender essa bela fogueira, né? É isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo aí, compartilha aí. Deixe seu joinha. Quem não for inscrito, se inscreva. Fortaleceu o nosso trabalho, né? E tamo junto. Fogueira de São Pedro.